Christian, em 15 segundos, como você explica a consciência humana? Valendo. Puta que pariu! Vai! Vai. Que segundo. Eu acho que a consciência humana ai. A consciência. Não existe consciência humana! Sei lá, a gente tá vivendo, a gente se mata e a gente morre, nasce, morre e acabou. Começamos um bom clima, hein, galera? Nossa. Vamos em frente. Gente. Bom, só pra aquecer. Já assustou? Caraca, eu já assustei. Aqueceu. Mas assim, ei, não. Eu vou embora, hein? Não, ei, que isso? Que isso, gente? Começo de temporada. Já chegou assim o primeiro. Só pra aquecer.